uit de poort gelaten. Poort. De noei, noei. Pequenino, o Zé enganou, não foi? Foi o Zé que enganou. Pois é, o Zé é muito mau. Está pequenino, pequenino, aqui, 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 pequenino, não é para ver, olha para aqui, pequenino, não é o Zé. Anda cá, mamãe, anda cá, oh pequenino, quem é lindo, quem é muito lindo, ele é... Não mordes. Ele é muito lindo, não é? Pois, ele é tão lindo. Morde lá, morde lá. Morde. E agora tu, castaninha. Anda cá, castaninha, anda cá, anda cá. Anda cá, castaninha, anda cá, anda cá. Anda cá, castanha. Não é o Zé. O Zé não está ali. Não é o Zé. Sou eu. Olha aqui eu. Gorducho, anda cá, gorducho. Gorducho, anda cá, gorducho, anda cá. Vocês só ligam ao Zé, não é? É o Zé. Oh Zé, eles não te largam. É o Zé, não é? Pois é o Zé, é o Zé, é o Zé, é o Zé. Os gajos cheios da comida ou de uma coisa. É o Zé, Zé, estou cheio de fome, o Zé não traz comida. Ok. É o Zé. É o Zé que eu vou também enganar, não é? Pois, o Zé é muito mau. É o Zé, pois o Zé, é o Zé. Anda cá, castaninha.
anda cá, castaninha, castaninha, anda cá, olha cá, castaninha, olha castaninha, anda cá, anda cá, anda cá, castaninha.